Fala, rapaz, e hoje nós estamos aqui com mais uma partida de Pioneer. E desta vez eu queria trazer esse deck aqui que provavelmente eu não sei se vou conseguir pilotar direito. Que é um deck bem difícil, né? O combo do Lotus Field, que é esse terreno aqui, que é como se fosse uma Black Lotus em forma de terreno, né? Ele adiciona 3 manas de qualquer cor, só que para você poder utilizar ele, você tem que baixar ele e sacrificar dois terrenos e ele entra virado. Aí a partir daí, sim, você adiciona 3, o que é justo então, já que seria a terceira land, né? Então você normalmente faz uma land, segunda land, daí na terceira baixa ele virado e sacrifica as outras duas. E o nosso deck ele é feito para driblar bastante isso e trapacear. Já que a gente pode copiar com o Tespe Stage o nosso Lotus Field, e se a gente copia ele, não tem a habilidade de ter que sacrificar um outro terreno. Então a gente consegue ter, por exemplo, com dois terrenos adicionando 6 manas, um turno 4 por aí. A gente também tem como desvirar várias vezes esse Lotus. E assim meio que também trapacear. A gente daí fazendo 1 milhão de mana, a gente consegue baixar uma Omnisciência. Ou essa coisa aqui que busca três cartas e casta de graça. É muito massa aqui. É, temos vários tutores. Então, basicamente a gente vai tentar rampar para colocar o Lotus Field um turno 2 ali já. Desvirando ele, já fazendo um monte de loucura. Então, é um deck bem difícil porque a gente tem que ordenar várias coisas e às vezes pode ser meio complicado, mas a gente copiando ele já com dois terrenos adicionando 6 manas, acho que já estamos bem legal. E ele tem Hexproof também, né? Uma coisa que vale a pena salientar. Então, certo? Queria também lembrar, pessoal, aí que esse vídeo está sendo feito em apoio aí com a loja Blood Moon. Então, se vocês puderem dar uma olhadinha lá no site para vocês montarem também esse deck aqui e outros decks de todos os formatos que vocês quiserem, eles têm muitas cartas. E também isso aí vai nos dar uma moral bem legal. Também aproveite e utilize o nosso cupom GUMA5, que daí vocês ganham 5% de desconto aí em toda a sua compra. E também ajuda bastante aí a mostrar que o canal GumaNoob tá dando aquela força para nas vendas lá na Blood Moon, certo? Então é isso, bora agora jogar umas partidinhas com esse deck. E provavelmente eu vou errar muitas coisas, espero que vocês me perdoem aí. Mas vamos tentar, esse deck aqui parece ser divertido. Vamos ver se a gente consegue desvirar isso aqui várias vezes, adicionar um monte de mana. Eu quero só botar uma Omnisciência. Se eu conseguir castar uma vez isso aqui, eu já tô feliz. É esse o meu objetivo. Adicionar bastante mana pra castar essas duas coisas aqui. E daí depois se eu vou ganhar ou não. Aí só Deus sabe, beleza? Então bora pras partidas. Ok, encontramos a partida aqui. Espero que vocês não estejam ouvindo muito o aspirador do meu vizinho aqui. Eu cheguei a testar aqui e ouvir, não ouvi, mas se você estiver ouvindo alguma coisa no fundo. Eu acho que o microfone agora ele tá ficando mais velhinho, não tá conseguindo pegar tanto áudio externo finalmente, que era o ideal, né? De sempre ser assim, mas acho que ele não tá pegando tanto áudio externo. Vou esperar aqui o nosso oponente, o Diznuts, um nome bem engraçado. Faltou um terreninho aqui, né? Porque daí a gente fazia a segunda mana, buscava a nossa Lotus. A gente não tem nenhum cantrip, né? Porque se, imagina, ponder e preordain nesse formato aqui. Tu faz ponder, daí acha uma land só. Vai ter que me ligar. Ai, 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 ai. Acho que eu tenho que me ligar de novo. A gente não tem muita coisa acontecendo aqui. Tenho duas. Essa aqui é melhor. Que a gente pode fazer turno 1. Com a Biosanctum. Baixa isso. Próximo turno busca, baixa. Acho que isso aqui é equipe. A gente vai botar o Lier. A gente vai ter duas? Não, a gente vai ter só uma. Então eu vou deixar o Cycling. Esse é um deck que provavelmente me liga bastante, né? Porque tu precisa muito do. Eu testei em duas partidinhas aqui esse deck antes, né? Porque. Eu já realmente tenho certeza que eu vou errar mesmo treinando com ele. Imagina se eu não treinasse. É, agora o esmeril do outro vizinho. Mano, é muito. Eu tô numa construção aqui. Eita. O oponente tá de. Provavelmente red agro. Então vamos. Como ele bota além do ramp virada, eu vou fazer assim, né? Fundo. Não queremos essa carta agora. Então, Sylvan's Crying para Lotus. Monastery Sweet Spear. Essa arte é bem bonita, né?
Olha aí, ó, o nosso 03 blocker bonito. Se ele batesse, eu teria bloqueado, né? Com certeza, mas. É, eu vou ter que buscar. Se a gente tivesse comprado mais uma lente, teria sido bom, né? Que daí eu. Lotus Field. Então, ó, ela entra virada, a gente tem que sacrificar outros dois terrenos. Eu posso sacrificar ela mesma, né? Se dependendo da situação, o cara tem algum outro tipo de combo que fica voltando o terreno do Grave, alguma coisa assim, né? Bem que daí ela vai entrar de novo e vai ter que sacrificar outro terreno, mas. Se você. Né? Você pode sacrificar ela mesmo se você quiser, mas no caso não é algo. Beleza. A gente pode bloquear esse cara aqui que ele não cresce. Se ele deixar o nosso bicho vivo. Ver se a gente bloquear ele vai dar o dano no nosso bichinho. Não, ele deu na gente. Tá. É, matou o nosso bichinho preguiça. A gente consegue desvirar nossa land. Eu acho que a gente tá morto. Que barulho que tá acontecendo aqui, mano. A gente desvira. Talvez se eu comprar outro desse, eu consigo tentar castar isso. Não sei se a matemática ajuda. Olha. Aqui dá pra baixar essa land. Adiciona verde. Peraí, isso aqui eu desviro duas permanentes. Posso adicionar azul. Azul. E aqui verde, desviro. Desviro essas duas. Adiciono aqui três pretas e eu ainda tenho uma mana aqui. Cara, acho que é o que tem, né? Pera aí. Talvez eu me ferrei. Não, não, tá, ainda dá. Eu vou gastar um azul aqui. Eu preciso de duas azuis. Aqui tem que ser azul. Não, aqui tem que ser. Ah, não, vai dar, vai dar, vai dar. Aí aqui, azul. Desviro. Gastando a azul. Quase que eu já fiz besteira. Aí aqui agora três pretas e uma verde. Ah não, são três. Ah, são três verdes. Então não adiantava, né? Ah, então eu devia ter gastado a azul. Ah não, a gente conseguia. A gente conseguia, a gente conseguia. Eu jurava que era 3 azul ou 3 preto, sei lá. Ah, mas não ia dar, não ia dar, não ia dar. Porque o que eu preciso fazer é 3 aqui. É, não ia dar, não ia dar, não ia dar. Não ia dar. Não ia dar, porque eu consigo fazer exatamente 3, 5, 6, 7. É. Eu consigo fazer exatamente só 3 pretas, eu não ia conseguir. Anyway, tá, eu tomei um de dano à toa. Vou dar essa parada aqui pra tentar. Ok, perdemos. Perdemos, eu acho. Aí eu não precisaria ter usado essa Hidden Strings. É, na minha cabeça era três pretas. Tipo, eu teria o Hidden Strings pra daí no próximo turno fazer sim esse Emerge Ultimatum. É, eu acho que. Talvez isso me fez perder ter castado esse Hidden Strings. É. Tipo, esperava. O próximo turno a gente sente sobreviver. Uma incolor, 3 azul. Desviro, faz. Daí. Não vai dar. Não ia dar. Também não ia dar, porque teria que ter duas dessa. Três, seis. É, eu precisaria de 10 manas. E o máximo que eu consigo fazer é 3, 4. 5, 6, 7. É.
Não ia dar igual, acho. Porque com isso aqui, se eu só passasse, né? Eu ia estar com dívida a mais. Duas manas para desvirar os dois lands. Eu ia gastar quatro, dois sobravam. Mais quatro, seis, é. Tá, tudo bem. Então era aquele turno mesmo para fazer. Talvez de algum jeito. Não, mas não sobrou mana. Não sobrou mana, então. O problema foi exatamente as duas pretas. Contra ele. Anger of the Gods, eu acredito que seja. O Approach eu vou deixar no main. Leyline. Não sei o que eu tiro aqui. Tudo é bom pra bombar, né? Deixa eu tirar o Lier, então. Esse aqui compra coisa. Deixa o Approach no side, talvez. Tá, vou tirar um desse aqui. Eu tenho os Dark Petition e os Tutor. Tá, tô mais tranquilo porque não tinha como fazer, né? Se tinha como fazer ali na hora, alguém comenta, mas acho que não tinha como. É que faltou. A gente pode tentar achar, né? Tá, eu vou arriscar. Breeding Pool, vai. Próximo turno, Tessmin Stage. Ou floresta, dependendo se a gente. Não, acho que tem que ser floresta. E se eu comprar o Lotus, eu sacrifico essas duas lentes e fico com os Tessmin Stage na mão. É, floresta. Vamos lá. Acho que vai ter que ser isso aqui. Próximo turno, Sylvan Scrying, baixa Lotus. Complicated. É, aqui dá pra fazer. Eu vou tomar muito dano, né? Dá pra fazer Arboreal, Land e Sylvan's Crying. E boto a Lotus. É, eu acho que eu tenho que fazer isso, né? Essa deve ser uma das piores matches pra nós. Eu acho que com o control a gente consegue jogar aquela de 6 manas que o cara perde toda a mão, uma coisa assim. Contra deck control a gente vai fazendo. Uma hora faz isso, talvez, ou se segura já agro. É difícil. Para o 2-2? É, um de dano, mas eu ainda mantenho meu bicho pra bloquear mais 3 no próximo turno. É. Ao longo do tempo eu ganho 4 de vida, é isso? É, bloco 2. Tudo bem que ele pode dar 1 de dano aqui, né? Mas supondo que ele não mate o meu Brazier. Previno 2 de dano aqui. Depois eu previno os 3. Como eu tô tomando 1 de dano mais aqui e eu preveni no total 5, então é 4 de dano que eu ganho. 4 de vida. Acho que é isso. Tá? É, isso aí agora mata meu bicho. Ah, não, é um de dano em cada. Ah, Planeswalker, tá. Talvez fazer o Anger of the Gods. Ele tem duas na mão, eu vou a 9. Dá pra aqui na real.
Se eu copiar aqui, sobrou apenas uma mana. Se eu tivesse comprado um terreno, dava para ter copiado, ciclado desvirando e Anger. É, ele tem duas na mão. Eu acho que eu vou ter que. Gastar as duas azuis aqui, porque eu quero deixar assim em pé, de repente a gente consegue copiar. Eu sei que é uma mana incolor aqui, mas se a gente conseguir copiar, vale mais a pena. E eu posso usar essa incolor aqui se eu precisar. Ele fazendo a land, ele me mata também, né? Isso aqui. Desvirar. Dá pra desvirar de novo, né? Então ganha mais uma mana. É, de repente. De repente dá pra fazer bastante mana aqui. Não quero fazer spell ainda, eu tenho que fazer o Anger. Vou perder o Mipshin, mas tudo bem. Vamos, oponente. Você está no F6, não precisa fazer mais nada. Tem um land. Dá pra destruir isso aqui, né? Azul. Desvio de novo. É, não quero destruir isso agora, mas. Adiciono verde. Talvez é o certo. Desvio, deixo duas verdes em pé. Eu não vou conseguir castar isso agora. Ou eu copio, mas devo tomar 4 de dano aqui. Eu vou estar com 9. Ai, foi quase. Leyline. Muito útil agora. É, talvez eu devesse ter copiado aqui, porque agora com 6 manas a gente tinha uma possibilidade de achar algo que desvirava. Talvez o certo era isso. Eu acho que eu não ganho mais. Each opponent. É, tipo, quase tudo é cada, né? A Leyline tá quase inútil em todos os aspectos. Eu vou deixar um azul em pé e esse Tespen também. Talvez o certo realmente era baixar isso. E ignorar que eu ia tomar 4 de dano ali, né? Que eu ia 5. Aí eu teria 7 manas. 7 manas.
que é basicamente que com 5 manas achando um desvirar. Talvez eu tenha errado feio ali. Mas no fim eu não achei. Então não fez diferença. No fim. No fim não fez diferença, porque agora a gente morre. Eu tomo no mínimo 6 aí. Porque ele vai fazer o Ragavan antigo. Tô com 9, é. Se ele fizer land, ele consegue já me dar 2 com uma na mão. Com isso, eu devo a 1. Mas é bem provável que tenha talvez alguma coisa que dá 3 de dano, mas. É, eu acho que eu deveria ter só ignorado a Den of the Bugbear. Eu estaria com 7 manas. Talvez aí o Fae of Witches teria me achado algo. Algo aqui. Não tem muita coisa aqui, mas tudo bem. Vamos pra próxima. Isso aqui. Achei que valia mais a pena ter. Não, de novo. Tentar outro deck. Ok. Contra o Mark Doctor. Foi por pouco, né? No G1 a gente quase fez aquela spell. Não que a gente ganhasse com aquela spell, a gente ia buscar Omnisciência. Ele não ia deixar a Omnisciência na mesa, né? Então a gente talvez não ganhasse igual. Mas a gente teria feito duas spells legal. Tá. Aqui é. Pô. Essa mão aqui acho que é o dos sonhos, né? A gente faz isso aqui. Eu sei que a Ave Maia entra em pé, mas eu acho que. Como a gente vai sacrificar, eu prefiro sacrificar a Ave Maia, né? Ou não faz diferença, será? É, talvez essa aqui. E talvez a gente tome 1 de dano só com o Yavimai, no máximo 2. E com a Shock a gente teria que tomar isso aí também. Tá, provavelmente o W control, o R control. Dá pra fazer o Sylvan Scrying. Buscar outra Lotus. Ou fazer a Field e desvirar. Não, acho que eu vou buscar o Thespian, né? Óbvio. Buscar outro Lotus pra quê, né? Só buscar o Thespian. Se ele der Spell Pierce, de boa. Palco dramático. E. Bater zero. É, ele tá de quê? Yorion? Não, é carreira. É, carreira provavelmente é o W control. Então a gente tem como combar aqui. Na aberta pra um possível counter. Eu não sei quais são exatamente os counters do Pioneer, mas. Endovins Vito não usa o W, então isso já é um problema. É, eu acho que é. Thespian Stage vai. Copiar aqui no passe. A gente vai ter 6 manas. Faz Hidden Strings, Fae of Witches. E eu acho que é isso. Eu acho que esse aqui veio bom, hein? Só passar. Que ele poderia ter, sei lá, na hora, em resposta, eu copiar o Lotus Field, anular a habilidade ou bounce no meu terreno, sabe? Que daí ele ainda não tem Hexproof, mas. O Wzinho. O deck dele é tudo foil, mas no Magic Online fica esse negócio. Narset. É, a Narset nos incomoda, porque a gente tem que comprar cartinhas.
Já vou fazer isso aqui já. Não ativo. Ah, tá. Eu já ia dizer. Absorb, tá. É o Wzinho control. Comprar três aqui não dá. Tem como buscar coisa do side, né? Não vai fazer muita coisa. Desvira os dois. Seis. Quatro. Temos 10 manas. Buscar algo de 6 manas. Algo de 6 manas. É, não tem como buscar isso porque não temos mana. A gente pode fazer isso aqui. Não é uma má ideia. A gente tira várias cartas da mão dele. Ah. Não é uma má ideia. Vamos com 4 mana. Vai sobrar uma. 7 manas. A gente tem 7 manas na real. Ai. Tem 7 manas. Se eu fizesse aqui, eu não compro a carta. Tem que descartar depois, mas aí a gente consegue de repente fazer 8 manas. Eu vou gastar 5 para desvirar 2. Eu ganho 1 mana. Só para botar o Ugin na mesa, mas ele pode ter um removal de permanente, né? Eu acho que exilar a mão dele toda é legal. Não é toda a mão, né? Mas. Vocês entenderam? A gente pode. Pois. Não tem como, acho que ele anular com 0 manas. Sim. Sobe até uma mana. Então era esse aqui, ó. Contra control. Ele ia counterar qualquer coisa que a gente buscasse depois. A gente não tem como fazer isso aqui pra comprar carta, infelizmente. Ele fez a. Tipo, 6 manas que não pode ser anulado. Tudo bem que ele não tinha mana. Ok. Mystical Dispute. A Esfinge. Deixar um menu no site que a gente pode buscar. Tirar uma Grazer, velho. Pronto. Essa esfinge aqui contra ele é boa, né? 7 manas, não pode ser anulada. Voar Hexproof. Feitiços instantes que eu jogo não podem ser anulados, meu Deus. A Esfinge da palavra final. Parece nome de. Parece nome de carta de Yu-Gi-Oh! Essa aí. Eu imagino o Yu-Gi. Eu casto a Esfinge da palavra final. Ou na real, isso aí é tipo um. Um epílogo, como é que é o nome daqueles negócios de Bíblia? Aqui na palavra da Esfinge. Sei lá, alguma coisa. Eu consigo imaginar um pastor fazendo um berro assim. A Esfinge! Um mentiroso aqui.
Real mentiroso é Liar, né? Mas eu sempre acho que isso aqui é o nome dele, mentiroso. Cara. A gente tem a Lotus Field, mas acho que é Mulligan. Mas acho que na real, como é control, a gente tem a Lotus Field, eu acho que fica de boa, a gente só vai. É. Eu acho que como a gente tem a Lotus Field, tem isso aqui. Talvez contra ele, como a gente tem tempo, a gente vai só na manha. Vai só na maciota. O engraçado é que a gente não tinha muita coisa para fazer no, na volta, né, do... Mas ele ia ficar sem mão, ele tinha na 7 ainda, que ele ia comprar a carta do turno, olhar na 7, então teria 2. Na 7 ficaria com 1. Daí... É. Mas ele não sabia, né, daí às vezes ele pensa que a gente tem quase o combo na mão. Você dá bounce em artefato, criatura, encantamento, planeswalker. Também dá bounce em planeswalker. Então é muito, muito importante guardar isso aí pra dar bounce na Narset. Eu esqueço que isso aqui dá bounce em planeswalker. Pra mim é criatura, artefato e encantamento, quase sempre. Que eu lembro. Com isso aqui na mesa, custa apenas 3 pra dar um bounce. Lá vem! Isso aqui não. Artefato, encantamento, num basic land. Tá bom. A gente pode fazer Lotus Field. O problema é que eu não vou conseguir ciclar aqui, né? Ah, eu posso desvirar aqui. Baixar o Liar. Ele mata daí, né? Simplesmente. Mas ele não deve ter tanto removal, já que... Nosso combo é. Posso baixar isso aqui também. Tudo bem que faltou uma mana, né? Mas eu posso baixar. É, não vou baixar talvez a Lotus Field. Vou baixar o. Ou seja. Parece loucura, mas é. Quero testar se ele tem algum removal. Provavelmente ele pode ter tirado vários removals contra a gente. Porque a gente não fica com o bicho na mesa, no máximo o bicho preguiça, ele não vai deixar removal pro bicho pigriça. Pigriça. Com esse bicho aqui na mesa, se a gente conseguir simplesmente baixar isso, a gente desvia. Ameaça esse bicho aqui também. Bicho não é planalto. Baixa Lotus, sacrifica esses dois. Se tivesse como voltar land do cemitério, por exemplo, com uma Crucible of the World, sacrificaria isso aqui, porque daí depois faz essa land com a Crucible. Crucible talvez seja interessante nesse deck, né? Porque daí tu pode, sei lá, voltar umas coisas. Amuleto, já pensou? Amuleto? Baixa isso aqui, já entra desvio. Mas amuleto acho que não é. Pioneer, ou é? Amuleto acho que não é Pioneer, eu não lembro. É, provavelmente não é, porque senão eles teriam usado já. Ele tem 3 manas, eu posso fazer o mentiroso aqui? Aí o bounce disso aqui é 3 manas. Talvez ele tenha um Supremo Veredito perdido, mas. Daria pra desvirar isso aqui pra poder baixar esse da Bounce, mas eu não quero dar Bounce nisso agora. Nem sei se essa jogada que eu tô fazendo é a certa, né? Mas.
Esse cara não pode ser anulado. Basicamente, eu preciso tirar a Narset pra fazer isso aqui com um bar, tentar, né? Com um bar, porque eu compro 3. Já baixei a land. O legal do Lotus com isso aqui também é que ela quase sempre vai entrar em pé, né? Não importa quantas manas eu tô adicionando, o que importa disso aqui é número de terrenos. Não, eu tô testando um pouco aqui, eu tô tipo, sabe, cutucando onça com vara curta, porque é bem provável que ele deve estar agora. Beleza, agora eu vou dar aquela cólera bonita. Tá, fez dois. Querendo proteger, né? Sua Narset. É, se voltar pra mim, a gente tá legal. Porque a gente tem por 3 manas isso. Porque eu tenho um bicho lendário. Mas eu não tô muito confiante de que a gente vai. Isso vai voltar pra nós. Tem um Absorb na mão. Ele vai anular isso aqui, provavelmente. Isso aqui também dá pra dar tap, né? Eu posso dar tap nas lands dele pra poder jogar sem counter. Posso fazer o primeiro nas lands dele. Aí posso recapitular, né? Isso se sobreviver. Tá, o Shark tá aí. Bom draw. Muito bom draw. Ah, na real, esse cara aqui faz as spells não ser anulado. Eu tinha esquecido. Eu jurava que era só ele. Alguém deve estar já no chat. Guma, não é só ele que é no, não pode ser anulado. Spells não podem ser anulados. Só que, claro, ele pode, em resposta, matar isso aqui e anular minha spell. Então. Não é muito. Isso aqui, se fosse instantâneo, dava pra bater, daí virar. Como ele tem o Shark Typhoon, ele vai fazer o Shark 3-3 pelo menos pra bloquear aqui. Untap another permanent. Acho que eu vou baixar a land. Passar, a gente dá bounce na nossa. 7, ops, foi mal. Pronto, melhor. Não sei o que fazer. Se eu dou tap na land dele, ele vai fazer o tubarão. Se não fizer tap, acho que provavelmente ele vai dar o tubarão no passe. E a gente tem que tirar na 7. É, foda que daí se eu dou bounce nela depois ele. Não está muito legal. Beleza. Talvez ter feito o Lulier não foi uma. É, não, mas na real eu precisava dele pra tentar bater na Narset. É que ele foi encontrando blockers, né? E é isso que tá complicando a nossa vida. Talvez aqui o bounce tem que ser no Shark. É. Talvez tem que ser no Shark. E a gente tenta bater aqui. Se ele fizer outro Shark, aí ele consegue dar 3-3 e coisa, né?
Oh, é, mana a gente tem. Eu só preciso. Talvez voltar essa carta, né? Aí eu vou bater colher, ele vai ter que ser obrigado a bloquear com o tokenzinho. A gente tenta. Estamos ganhando tempo, né? Quer dizer, o oponente está ganhando tempo. Se eu bater com os dois, eu acho que não vale a pena, porque daí eu não tenho como usar isso aqui. Eu prefiro deixar isso aqui em pé para poder desvirar. E não é como se a Ana 7 fosse morrer agora. Vela. Agora que eu vi, né? Eu não posso anular a mágica dele com o meu Mystical Dispute. Porque spells não podem ser anuladas, não é só as minhas, né? As dele também. Ó. Então é isso. Faz o teu dig through time. Então, se ele fizer um removal no meu Lier, eu não consigo anular. A setezinha tá incomodando bastante. Prefere que não pode ser anulado. Vai botar provavelmente o Lier no fundo. Comprou uma carta, tá bom. Tá 7. Acho que eu vou ter que tentar, né? Tirar na 7 assim. Porque se eu dou no token, ele vai ter alguma coisa. Eu vou ter que tirar na 7. Essa é a jogada. E assim ele tem que descartar uma também. Ok. Cara, mana infinita a gente tem, né? Fazer Hidden desvirando. Ou faço isso primeiro? Acho que eu vou adicionar bastante mana porque eu posso recapitular com isso aqui. Se ele não tiver removal. É, talvez ele tá realmente sendo paciente e vai fazer isso na hora que eu for tentar combar, mas. Talvez ele realmente está sendo muito paciente. Poderia também ter virado as lands. Tá, eu acho que ele não tinha removal. A gente não ia combar, deixa eu ver quem tinha que comprar. Um, dois, três. A gente ia ter. A gente gastou 4 e ganhou 2 aqui. A gente... É, na real a gente podia recapitular. Deixa eu fazer 4, 2, 6. Então a gente tinha 6.
7, 5, que virava 9, capitulava. Então isso aqui dá mais 3 manas, não, mais 2 manas, 11 manas. Fazer isso aqui, desvirava duas de novo. Deixa eu comprar 3, ele ia ficar sem mão. Esse negócio aqui, eu ia fazer o cipher. Ah, se bem que se eu fizer o cipher. Se eu fizer o cipher, eu teria. Eu não devia ter feito o cipher, porque se eu faço o cipher, eu teria que causar dano de combate nele pra ficar todo turno fazendo. Então, o certo era não ter feito o cipher. Eu errei aqui. Então, daí a gente ia limpar a mão dele. E daí depois. Mana infinita, omnisciência. Eu não consegui botar a omnisciência na mesa. Mas o deck. Como vocês viram, o deck além de ser bem difícil de pilotar, né? Óbvio que no mundo ideal o oponente não tá fazendo nada e você vai lá e simplesmente, ah, combei, mas só que ainda assim ele consegue ser bem resiliente, né? A gente fez Ctrl W, Ctrl essa mulherzinha na mesa só pelo fator de ser pós-side, porque no side o W deve ter tirado todos os removals, porque o nosso deck, o único bicho que a gente realmente baixa no turno no G1 é esse cara. Então o oponente não vai ter removal contra ele. Aí no G2, no desespero, eu baixei esse aqui pra ver o que acontecia. Daí esse cara aqui sozinho. Meu Deus, esse bicho é muito roubado. Tudo bem que ele ajuda o oponente, mas a gente não quer anular as coisas do oponente, tirando removal nele. Então. Eu jurava que. Primeiramente eu achei que ele não pode ser anulado. Aí depois eu. Opa, não, as nossas spells não podem ser anuladas. Não, pera, todas as spells. É um show de surpresa isso aqui. Mas. Eu queria ter castado isso aqui, que teria sido legal, mas o vídeo já tá meio longo. Mas quem sabe em breve a gente joga umas partidinhas de Pioneer aí nas lives, lá na twitch.tv/gumanubi. A Narset nos travou, na real. Se não fosse a Narset, a gente teria conseguido combar do jeito perfeito, né? Que era fazer isso aqui, comprando 1 milhão de cartas, desvirando duas lands. Então isso aqui é quase de graça, né? Se a gente tiver a Lotus. E mais um terreno, isso aqui custa apenas uma mana para fazer, compra 3 e descarta uma carta. A gente conseguiu fazer a interação de copiar isso aqui, que é roubadíssimo. Mas a gente não fez só o sonho aqui do Omnisciência, mas esse deck aqui é bem legal, até mesmo para mim, que não sei jogar direito com o deck, conseguir ver o quão forte ele é. E também ele não é o deck, eu acho que opressor, já que a gente viu ali, né, o Mono Red nos espancou até a morte. Então ficou justo. É um deck, de repente, contra. Consegue ser um parâmetro, né? Contra agro, contra control, e ele é um combo, né? Aquela pirâmide. Tudo bem que tem, na verdade, é um quadrado que tem um mid-range junto, mas entre agro, control e combo, ele perde do agro e ganha do control. Então, tipo, fica um equilíbrio legal. Certo? Então, é isso. A Paisy, vou ficando por aqui, já tá ficando escuro aqui. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou, espero que vocês tenham se divertido. Esse deck aqui de Pioneer, ou Pyro. E nos vemos em breve. Acho que talvez o próximo que eu trarei seria se vocês visualizarem bastante esse vídeo, se a gente tiver bastante likes nesse vídeo, por favor, né? Pra gente poder entender que vocês querem mais conteúdo deste formato, certo? Daí eu trago de repente então o Mono Red Agro no próximo vídeo, ou algum outro, caso o pessoal aí comente, encha spam de comentários aí no vídeo, né? Quais decks vocês querem que eu traga na próxima vez, tá? E também comentem alguma coisa que eu poderia ter feito, marco o tempo. Ah, ali nesse momento você poderia ter feito tal coisa. Eu acho que naquele G1 contra o Burn, que é a Red Agro ali, né? A gente não tinha como castar isso aqui, infelizmente. Então acho que a gente estava fadado a morrer mesmo. Mas se tinha algum out, pode comentar aí. Certo? Então eu vou ficando por aqui, rapazes. Muito obrigado. Um grande abraço no coração de vocês. Um abracinho no coraçãozinho quentinho aí, que já tá ficando frio. E é isso. Um beijo.